Novamente juntos com o programa Vida Além da Vida. O tema de hoje é sexo e obsessão. O que é obsessão? Obsessão é ideia fixa. E nós perguntamos: quantas pessoas têm ideia fixa por sexo? Vivem pensando em sexo e passam uma vida inteira escravizados a este órgão do corpo. Normalmente, a obsessão, ela não se faz sozinha. Então, quando muita gente pensa, a obsessão é só os espíritos de lá para cá. Não, é daqui para lá também. É via dupla. Os dois juntos pensam a mesma coisa e sentem necessidade do mesmo prazer. Por quê? O prazer sobre sexo, quando é desequilibrado, ele automaticamente se liga a planos inferiores, bem próximos da Terra. E ele vai em mão dupla, os espíritos desencarnados vivendo na Terra e os da Terra vivendo numa simbiose de obsessão. E isto não é viver. É uma similoucura. É por isso que nós procuramos falar hoje sobre este assunto num programa espírita, porque é um assunto bastante espírita. E para isto nós contamos hoje com a companhia de Luiz Rodovil Rossi, Gisela Alexandra e Dr. João Comiscas. Vamos ouvi-los. Amigos e amigas, a primeira pergunta de hoje é para o Dr. João. Por que somos seres sexuados? Porque o sexo faz parte da estrutura espiritual do homem. O sexo, como homem, evolutivamente, que a doutrina espírita é mais evolucionista que Darwin. E mostra que o homem é uma evolução do animal e no animal tem um instinto. O homem tem um instinto e a inteligência contínua, o pensamento contínuo. Então, o sexo fazendo parte do instinto, para a perpetuação da espécie, tal qual o animal, nós somos o homem inteligente, vamos chegar a ser homens responsáveis. O que que acontece? Necessariamente a sexualidade faz parte da estrutura do indivíduo. Mas não o sexo simplesmente para reprodução, o sexo para criação, no sentido maior, no sentido do que a gente chama de criação, vontade, no sentido construção. O sexo é fundamentalmente construtivo. Deus não colocou para a humanidade alguma coisa que seria para sua derrocata, para o seu mal, como já se tentou vender para o mundo em um passado bem recente. Tudo que Deus colocou é construtivo e o sexo é criação pura, inclusive nas artes, no amor, que a gente ainda não sabe praticar e no futuro nós utilizaremos. Gisela, alguns dizem que a liberdade sexual é uma evolução da humanidade. O que você tem a dizer sobre isso? Olha, é claro que nós vivemos períodos de grande repressão do sexo por esses equívocos, né, de que o sexo era uma coisa feia, suja, né, doutor João? Caminho do pecado. Exatamente, mas na verdade é realmente uma conquista, se a gente pegar a questão pura. Ocorre que quando essa liberdade, essa situação que nós estamos vivendo agora, por exemplo, que nasceu lá pela década de 60 com o movimento feminista, porque antes era muito restrito ao homem, agora compartilham da liberdade do sexo. Ocorre que isso trouxe muitos equívocos. E um dos equívocos é o de que nós, quando conquistamos a liberdade, nós temos responsabilidades mais contundentes, proporcionais àquela liberdade que nós conquistamos. Com isso, existem os equívocos em relação ao sexo livre. Entende que sexo livre não seria a liberdade para fazer o que a gente quer, sem o respeito, sem respeitar o outro e sem nos respeitarmos. Entende? São esses os principais equívocos que surgiram com essa revolução do sexo que nós estamos vivendo hoje. Então, sexo livre significa responsabilidades. Nós assumimos as responsabilidades com ele. E, doutor João, os compromissos do homem e da mulher são os mesmos perante o sexo? Os compromissos de qualquer ser humano para com o sexo são iguais, idênticos. Não há de se responsabilizar um e isentar o outro. Ninguém
é um conceito da doutrina espírita de que não existem vítimas. Isso é muito importante. A Gisela acabou de colocar que o sexo sem responsabilidade é loucura. E o sexo sem limites é crime. Isso é muito importante. O homem ou a mulher tem que cultuar responsabilidades e limites em qualquer área, inclusive na área sexual. O que, que aconteceu? As comportas se abriram e as pessoas não sabem o que fazer com essa liberdade. E aí nós encontramos o homem e a mulher cometendo os mesmos erros, porque ambos são deseducados nessa como em outras áreas. Mas, doutor João, essa abrir as comportas, que foi o que sucedeu com a revolução sexual, vai fazer com que nós cheguemos a um equilíbrio. Em breve, porque a gente já está vendo que nós estamos pagando muito caro esses desembaraços, essas coisas que a gente tem feito. Nós já estamos sentindo na dor as consequências da nossa irresponsabilidade em relação ao sexo. Então, não vai tardar em que essa questão do homem e da mulher, porque a mulher hoje ela está sendo mais acusada das coisas, não é? Estou falando a minha parte, você defende a sua, mas digo a parte do homem. Mas a mulher, vai haver um equilíbrio, porque o sofrimento já está muito grande, a gente está vendo muito problema em relação a isso, e vai haver um momento de maturidade nossa. É uma questão de maturidade essa liberdade. Gisela, você usou a palavra-chave. Está havendo muito sofrimento nessa área. Nós temos um pensamento que diz assim, na era tida no passado, na era religiosa cristã, dizia-se que isso era pecado. Ninguém acreditou. Depois veio a era vitoriana, a era moralista. Dizia-se que isso era imoral, ninguém acreditou. Vem a era científica moderna e diz que isso é perigoso, física e espiritualmente. As pessoas não estão acreditando. Não estão acreditando. Porque ainda não tem compreensão. Daí virá dor para que faça a correção dos canais e das linhas. O homem ainda precisa da dor para a aprendizagem. Falando agora sobre o plano espiritual, os espíritos assistem às relações sexuais? Assistem. Assistem assim. Vamos colocar as coisas nos devidos lugares. Exatamente. Quando uma união é feita dentro de princípios morais, de respeito, de dignidade, não precisa nem a gente colocar se é casado, porque hoje as condições são diferentes no relacionamento homem-mulher. Mas quando existe aquele compromisso entre dois seres... Então, existe muito respeito e esse ambiente é inviolável, né? Ele é preservado, ele é privado, existe privacidade. Agora, quando as relações transcorrem sem esse respeito, com depravação, com orgias ou outros tipos de abusos, é porteira aberta. Aí, porteira aberta, assistem, participam, aí tem os processos obsessivos. E aí, daí resultam grandes desequilíbrios mentais e sexuais, né, doutor? Muitas pessoas que têm capacidade de vidência, clareaudiência, em locais destinados ao sexo, veem e ouvem espíritos que ali se demoram com o objetivo de encontrar o prazer sexual. Esses locais, nós precisamos tomar muito cuidado, são perigosos. E ali, entre esses espíritos, podem haver muitos obsessores? Sim, sempre. Uhum. Sempre. E quais são as consequências espirituais, doutor João, do sexo sem compromisso? Então, primeiro, é o vampirismo. É uma porta aberta, como disse a Gisela. O que, que esses espíritos procuram? Tanto encarnados quanto desencarnados. Sugar energia indevidamente dos outros. Muitos espíritos encarnados são piores obsessores que desencarnados. Porque eles usam de artimanhas obsessivas absurdas e fazem quadros de fascinação e de obsessão profunda para sugar a energia do outro, que colocam como subjugado, colocam pessoas a depender deles das diversas maneiras, tanto econômica quanto materialmente, das diversas formas, quanto até sentimentalmente, para poder sugar as energias. As consequências de um sexo irresponsável para aquele indivíduo e para os outros que o participam, é um quadro obsessivo no presente e também no futuro, porque a gente não se livra disso depois que parte da Terra, não. O Emmanuel chama esses indivíduos, a esses espíritos, de violadores de almas. Ou nós podemos traduzir como vampiros, pura e simplesmente. Gisela, por que entre os jovens há o incentivo da prática sexual?
Então, nessa fase existe aquela insegurança, eles querem, os jovens, nós fomos jovens, não é? Eles gostam, têm muito prazer em serem estimulados e mostrarem o seu poder em relação aos outros e se firmarem, não é? A gente estava falando que, da questão do orar e vigiar, né, no programa anterior, no, que nós já apresentamos, que se, também o jovem deve participar dessa disciplina mental. Mas toda a sociedade, se você vê os meios de comunicação, você vê às vezes em casa mesmo, os pais incentivam os filhos a terem esse tipo de comportamento. E pegam o jovem numa idade em que ele está vulnerável. Então ele acha que isso é normal. E a gente está vendo isso na juventude de hoje. Eles acham normal trocar de parceiros com muita frequência, às vezes manter mais de um parceiro ao mesmo tempo. Com riscos, né, doutor João, de doenças. Porque a gente imagina que, com toda a ciência, a tecnologia que nós temos, os meios de comunicação divulgando tanta coisa, a gente imagina que o jovem tem conhecimento do papel do sexo, como é que funciona. Até biologicamente ele não sabe, doutor João, em geral. Nós desconhecemos tudo. Todo excesso, todo desequilíbrio é causa de doença. Se o alimento em excesso leva à obesidade, o sexo indevido leva ao desequilíbrio espiritual e físico. Aí você vê as questões da gravidez das meninas, precoce, começar as atividades sexuais das meninas, parece que a média é 14 anos, e dos meninos a média é 16 anos, uma coisa assim. Sem qualquer formação moral, sem se preocupar com o próprio corpo, com a saúde mental e física, não é? Então, nessa fase, existe sim, até os meios de comunicação, as propagandas que você estava falando, estimulam isso ao jovem, porque é um local farto de retorno até econômico. E lembramos, Gisela, Missionários da Luz, nos seus primeiros capítulos, onde existem as larvas espirituais a envolver a genitália de pessoas desequilibradas nessa área, levando a doenças físicas, a propensão de doenças físicas. Então, o equilíbrio nessa área é também uma questão de saúde pública. E, doutor João, e o que é o sexo responsável? O sexo responsável é aquele feito com equilíbrio, com anuência e consciência de ambos os parceiros. Qual é o equilíbrio? O equilíbrio é não trair responsabilidades e compromissos. Daí a gente se encontra a responsabilidade. Não se constrói felicidade em cima de lágrimas alheias. Amigos e amigas, agradecemos a atenção de todos e os esclarecimentos da Gisela e do doutor João. Continuem conosco. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Telefone 3106-2768. A Escola Profissionalizante Chico Xavier oferece cursos totalmente gratuitos de informática, cabeleireiro, maquiagem, manicure e depilação. O objetivo destes cursos é formar jovens e adultos para ingressarem no mercado de trabalho com melhor desempenho, aumentando assim suas possibilidades de sucesso. Nossa cozinha também é profissionalizante e atende a demanda de doces e salgados para lanchonete no Centro Espírita União. Nossos instrutores são voluntários. Participe você também deste trabalho de assistência social. Conheça a Escola Profissionalizante Chico Xavier e torne-se um voluntário. Voltamos com Vida Além da Vida. Vamos ao nosso momento literário com Eliane Haddad. Todo mundo pergunta o que seria, afinal, o Espiritismo. Essa codificação feita por Allan Kardec, a partir de 1857, ela tem três aspectos: ciência, filosofia e religião. E é esse livro
doutrina e aplicação. Nesse livro que Francisco Cândido Xavier reúne mensagens de espíritos diversos, dentre os quais Agostinho, Irmão X, Emmanuel, André Luiz, reúne de todas essas ideias o que é de importante ser gravado para se compreender o que seja o Espiritismo. Espiritismo se tem três aspectos, ciência, filosofia e religião, ele precisa ser respeitado nos seus três aspectos. Na ciência, pela parte fenomênica, mediunidade, pela existência dos espíritos, como eles vivem, como é o mundo espiritual. Na filosofia, que indaga o que é Deus, de onde viemos, para onde vamos. Mas Chico, psicografando esses espíritos, nos deixa claro uma coisa muito interessante que vale a pena ser repensada e ser realmente concretizada no coração de todos, espíritas ou não. É o aspecto religioso. Não a religião no sentido de rituais, no sentido de cerimoniais, mas a religião a que o Espiritismo se refere no sentido de se religar o homem a Deus. E existe até uma frase muito interessante no livro de Emmanuel que fala que Espiritismo sem Evangelho é apenas sistematização de ideias para transposição da atividade mental, sem maior eficiência na construção do porvir humano. Isso quer dizer o quê? Ora, se o Espiritismo, na verdade, tem como finalidade a transformação moral das criaturas, aí a posição da religião, aí o aspecto religioso importante dentro da codificação espírita, caso contrário, não teríamos o Evangelho segundo o Espiritismo. Então, neste livro, Chico Xavier, através da psicografando vários espíritos, vai dizer como é a aplicação de toda essa temática espírita. Vale a pena conferir. Vamos ao nosso plantão de respostas. Que importância o sexo deve ter ao ser humano? É muito importante, é um órgão do nosso corpo, importantíssimo. Se assim não fosse, por que Deus nos teria dado? Nos deu os cinco sentidos e nos dá um órgão em que o prazer pode ser nossa alegria de vida, como diz Emmanuel, agora também pode ser tristeza. Ele tem uma importância muito grande. Nós constituímos uma família através dele. Nós nos ligamos ao ser amado e somos uma só pessoa. Ele é o complemento de um amor divino e um complemento aqui na Terra com nossas necessidades. A companheira fazer a alegria do companheiro através do sexo é tão importante que é um aprendizado. E o companheiro aprender com ela também a alegria que ela pode ter através deste órgão. Então é importantíssimo viver sem tabus, mas com a disciplina que ele exige. Esse prazer ocorre somente entre encarnados? Não. Infelizmente, entre os desencarnados também, quando vamos com uma obsessão tremenda para o mundo espiritual. Porque desesperados pelo prazer, porque ele fez de nós escravos na terra e não libertos, por doação, por renúncia, por alegria de viver, ele se torna um pesadelo no mundo espiritual. E corremos como almas desenfreadas, procurando muitas vezes quem nos satisfaça aqui na terra e lá no mundo espiritual também. Há alguma necessidade de sexo após o desencarne? Se nós compreendemos que o valor do sexo é aqui na terra, porque ele faz parte, este órgão, do corpo, e nós não carregamos o corpo para o mundo espiritual, não. Nós não vamos ter sede,
não vamos ter fome, não vamos ter nem frio, nem calor, porque havemos de ter necessidade de sexo. O corpo fica na terra, quem vai é o espírito, então não temos. Agora, se vamos preso a todas estas necessidades, teremos necessidade de álcool, de fumo, teremos frio, calor, fome e sexo. Mau uso do sexo, como prostituição, pedofilia, tudo isso é obsessão? Às vezes, nem só obsessão, mas também obsessão. Muitas vezes é preciso ver se a criatura tem algum desajuste até orgânico. Será muito bom consultar um bom profissional, ver como será possível ajustar, porque não se compreende muitas vezes criaturas até religiosas usar de sexo para desvirtuar crianças, a pedofilia que nós temos ouvido tanto, e às vezes são criaturas religiosas. Será isto uma má educação, só obsessão ou distúrbios até orgânicos? Nós poderíamos considerar uma similoucura. Obsessão também, mas estudar sim esses desvios de comportamento é muito importante. Vivemos um momento de obsessão coletiva pelo sexo? Sim, até porque a liberdade dele abriu as porteiras. Então, é a mesma coisa que quando a lei da alforria, a escravidão, os escravos saem soltos procurando uma liberdade inexistente, muitas vezes para ele. E isso aconteceu com o sexo, principalmente também com as mulheres. Porque quando as mulheres tiveram a liberdade justa e necessária para que elas pudessem também não ser escrava tanto de uma comunhão sexual apenas para satisfazer seu companheiro, mas ter entendimento do que ela pode e deve na vida, ela contribuiu também para porteiras abertas. Sem a educação necessária, servindo-se ao sexo apenas por prazer. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Amarás servindo, ainda quando escutes alusões em torno da suposta decadência dos valores humanos, exaltando a força das trevas, farás da própria alma lâmpada acesa para o caminho. Mesmo quando a ambição e o orgulho te golpeiem de suspeitas e de rancores, o espírito desprevenido, amarás servindo sempre. Quando alguém te aponte os males do mundo, lembrar-te-ás dos que te suportaram as fraquezas da infância, dos que te auxiliaram a pronunciar a primeira oração, dos que te encorajaram os ideais de bondade no nascedouro e daqueles outros que partiram da terra abençoando-te o nome depois de repetidos exemplos de sacrifício para que pudesses livremente viver. Recordarás os benfeitores anônimos que te deram entendimento e esperança, prosseguindo fiel ao apostolado de amor e serviço que te legaram. Para isso, não te deterás na superfície das palavras. Colocar-te-ás na posição dos que sofrem, a fim de que faças por eles tudo aquilo que desejarias se te fizesse nas mesmas circunstâncias. Ante as vítimas da penúria, imagina o que seria de ti nos refúgios de ninguém, sob a ventania da noite, carregando o corpo exausto e dolorido a que o pão mendigado não forneceu suficiente alimentação. Renteando com os doentes desamparados, reflete quanto te doeria o abandono sob o guante da enfermidade, sem a presença sequer de um amigo para minorar-te o peso da angústia.
à frente das crianças despejadas na rua. Pensa nos filhos amados que conchegas ao peito e mentaliza o reconhecimento que experimentarias por alguém que o socorresse se estivessem desvalidos na via pública. E perante os irmãos caídos em criminalidade, avalia o suplício oculto que te rasgarias as entranhas da consciência se ocupasses o lugar deles, e medita no agradecimento que passarias a consagrar aos que te perdoassem os erros, escorando-te o passo das sombras para a luz. Ainda mesmo, quando te vejas absolutamente a sós no trabalho do bem, sob a zombaria dos que se tresmalham temporariamente no nevoeiro da negação e do egoísmo, não esmorecerás. Crendo na misericórdia da providência divina e nas infinitas possibilidades de renovação do homem, seguirás Jesus, o Mestre Senhor, que entre a humildade e a abnegação nos ensinou a todos que o amor e o serviço ao próximo são as únicas forças capazes de sublimar a inteligência para que o reino de Deus se estabeleça em definitivo nos domínios do coração. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.